Tava... Tem não. Ele não tá nesse trator no meio não. Aí, Guilherme, ó, trator 7205, o operador tava plantando. Não sei o que aconteceu, ele perdeu, tava olhando o plantio, quando viu, deu na caminhonete e passou em cima dela. Tudo quebrado à frente, dentro de um buraco. O cara tava... Olha a placa dela. Na noite, buraco no meio da lavoura, o operador não viu, deu conta. Tava... Tirei foto, vou fazer o boletim de ocorrência e vou tirar antes que pegue fogo essa merda aí. Tem não. A pessoa que rato é fraco. Não dá pra... O galego passar. Mas João anda. Esse cara vai sair dali. Acha, galera! Não vai pegar, né? Vá! Ei! Ele não tá nesse trator no meio não, porque esse trator ele vai rodar. Vai ter que dar o vídeo, né? Pera aí!
Olha não. Olha não. Olha não. Olha não. Vai, kita ini Mike. Let's go.
Vá. Ei! Ele não torna esse trator no meio não, porque esse trator ele vai rodar. Vai ter que estar ouvindo, né? Pera aí. Tava... Tem não. Ele não torna esse trator no meio não. Aí, Guinzelli, ó, trator 7205, o operador tava plantando. Não sei o que aconteceu, ele perdeu, tava olhando o plantio, quando viu, deu na caminhonete e passou em cima dela. Não dá pra... O galego passar. Mas João anda. Esse cara vai sair galinhos. Acha, galera! Não vai pegar, não. Tudo quebrado à frente, dentro de um buraco. O cara tava... E a placa dela? Na noite. Buraco no meio da lavoura, o operador não viu. Deu conta. Tava... Tirei foto, vou fazer o boletim de ocorrência e vou tirar antes que pegue fogo essa merda aí. Tem não. A pessoa que rato é fraco.